Nós temos aqui ao nosso lado o Giba, que é o presidente da Liga Ituana de Futebol. Mas vamos falar a respeito desse campeonato. Mais uma vez, um campeonato muito bem organizado e mais uma vez, sucesso, Giba. Realmente sucesso, um grande campeonato. Acho que esse é o terceiro ano que eu estou na Liga e esse é o campeonato mais forte tecnicamente. Eu acho que as equipes aí, pelo menos umas 6 equipes realmente de um alto nível técnico. Então, isso nos dá orgulho, né? E realmente isso faz com que o sucesso do campeonato atraia tanta gente para assistir, né? E comentar os resultados dos jogos. O que que a gente pode esperar para o campeonato do ano que vem? Nós vamos nos reunir nesse final de ano, lá por novembro, nós devemos nos reunir, conversar com os clubes que têm a voz aí, na maioria, e então no final do ano a gente volta a conversar sobre o Campeonato Amador de 2011, né? Mas já com as duas equipes, é uma novidade das duas equipes que subirão aí da primeira divisão para o Campeonato Amador do ano que vem. Muito bem, então só nos resta parabenizar a Liga e parabenizando você, nós estamos parabenizando toda a equipe da Liga, os diretores, o Barriga, que é uma pessoa de destaque aí na organização do evento, e desejar muito boa sorte. Obrigado, eu agradeço aos diretores da Liga que estão lá sempre, que é preciso estar lá, estão lá sempre reunidos para conversar, para tirar qualquer problema que ocorra. Agradecer a você também que está sempre divulgando, a vocês aí que estão sempre divulgando, né? Porque sozinha nós não fazemos nada. Então é um conjunto que faz com que o campeonato tenha esse sucesso, né? A prefeitura que, né, se empenha em bancar arbitragem, faz esforço para que o campeonato seja aqui decidido aqui no Novelli Júnior, apesar de toda a reforma que está ocorrendo aqui, né? Então tem uma equipe, um conjunto de coisas que faz com que o sucesso, e você está incluído nessa parte, e, né, nesse conjunto, tá? E muito obrigado. Ser um grande momento para a Mecânica Boni. Está autorizado. Vai para a bola o camisa número 10. Vai para a bola, Gé. Correu, bateu, vai entrar. Gol de bola! É da Mecânica Boni, Gé. Comemore sem moderação. Os minutos ganham velocidade 1,50. Tempo 2 de jogo. Para cobrança o Gedé. Também lá está o Zé Carlos. Barreira formada por 4 homens. Gedé para a bola. Correu, bateu. Gol de bola! Autorizado o levantamento. Toque de cabeça. Prendendo a bola, soltando um pouco mais atrás para o Beto. Boa enfiada de bola. Olha o Marcelino na cara do gol. Cara, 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 cara. Limpou, bateu. Show de bola. É do Grêmio Olímpico. Marcelino com a camisa número 9. Marcelino comemore sem moderação. Sobre o São Paulo. Giva. Outra vez o levantamento. Show! De bola! É do São Paulo, Giva. Comemore sem moderação. Veja, reveja, confira nas imagens do projeto Bola Rolando. Mas que beleza de gol no ângulo. É sempre uma fera.
Três homens na barragem. Tá autorizado, já pra bola. Correu, bateu direto. Show! Já comemore sem moderação. Veja, reveja, confira nas imagens do projeto Bola Rolando. Futebol é artilheiro e Jé é o artilheiro. 4, 5, 6 homens. É muita expectativa. Gilmar no gol grande, goleiro Gilmar. Dó, um grande cobrador. Também lá o Gedé. Atenção, Dó, correu, bateu, vai entrar. Jé! Confira nas imagens do projeto Bola Rolando. A marca de 5 minutos. Cobrança perfeita, mais que perfeita de Dó. Perfeita lá com Danilo. Invadiu Danilo, soltando a bola. Olha o Vampeta. Atenção, Vampeta por cima. Gol de bola! É do Juventus Vampeta. Comemore sem moderação. Veja, reveja, confira nas imagens do projeto Bola Rolando. Futebol é arte, futebol é artilheiro e Vampeta foi o artilheiro do momento. O campeão voltou, o campeão voltou. Agora a entrega do troféu ao capitão da equipe, deve ser o Tchuco, né? O Tchuco, Fernando Maradona, é o capitão da equipe da Mecânica Boni, recebendo aí o seu título. Aí sendo entregue o troféu de grande campeão à equipe da Mecânica Boni, o cumprimento do prefeito ao Fernando Maradona e o grito de é campeão. Aê!